maternidade Dona Evangelina Rosa em Teresina ficará interditada por mais 60 dias. O Conselho Regional de Medicina do Piauí decidiu prorrogar o prazo de interdição médica após uma nova fiscalização. Para sabermos a situação atual da maternidade, como ficam os atendimentos com a nova interdição, nós vamos conversar com o Superintendente de Assistência à Saúde da CESAP, Alderico Tavares. Boa tarde, Superintendente. Seja bem-vindo à Alep TV Primeira Edição. Boa tarde, Juliana. Obrigado. Superintendente, foi realizado, né, a semana passada, uma nova fiscalização aí pelo Conselho Regional de Medicina e aí decidiram por prorrogar essa interdição ética por mais 60 dias. Como é que fica a situação atual? Vai funcionar do jeito que já vinha sendo feita os 60 dias da interdição. Tivemos uma nova fiscalização no dia 31, em que foi apresentada as alterações, as mudanças que constavam no relatório de não conformidade, por isso que teve a intervenção ética, e o colegiado fez a nova votação e achou a votação era para continuar por mais 60 dias de interdição na maternidade Evangelina Rosa. O fluxo continua o mesmo, que já estava funcionando na interdição desde o dia 21 de novembro. No caso, esses atendimentos estão sendo realizados de que forma? Para ficar mais claro para quem está nos assistindo. Assim, a interdição foi devido a alguns itens alencados de não conformidade, em que a gente fez algumas mudanças estruturais e questão de insumo, de equipamentos, e que mais de 90% do relatório de não conformidade foi cumprido pelo governo do estado, foi cumprido pela secretaria, mas o colegiado resolveu prorrogar por mais 60 dias para ter mais algumas adequações estruturais na nova maternidade. Lá funciona o centro de parto normal, em que o parto de baixo risco, a gente atende o entorno. O que ele ser o entorno? É três andares, Ilhotas e os outros bairros em torno da maternidade Evangelina Rosa. Todas as transferências do interior do estado vêm pelo complexo regulador para a maternidade, que seria médio e alto risco, e algumas de médio risco vão para as maternidades municipais. E se as maternidades municipais precisarem da maternidade Evangelina Rosa, tem que fazer a transferência. Todos os casos têm que ser regulados para a maternidade Evangelina Rosa. Inclusive, essa prorrogação feita pelo Conselho Regional de Medicina por mais 60 dias é contestada pelo governo, já que, segundo o governo do estado, foi alcançado 90% das exigências feitas na primeira interdição, que mudanças já foram feitas na maternidade atualmente que a gente já pode ver? Foram cinco itens alencados pelo Conselho Regional de Medicina. Questão de equipamento, questão de insumos, aí tinha um atraso dos contratos precários e algumas deficiências estruturais. Nós entregamos lá 4 mesas cirúrgicas, focos cirúrgicos, aumentamos a sala de recuperação, levamos um terceiro anestesista para fazer a recuperação das pacientes operadas, entregamos uma central de material de esterilização nova, com equipamentos novos, fizemos uma readequação, uma ambientação com uma sala de estabilização na admissão, com todos os equipamentos necessários para atender a gestante ou o neonato grave naquela instituição. Fizemos a questão dos contratos precários, honramos o pagamento até o dia 31 de dezembro, pagamos outubro, essa semana foi pago novembro e até o dia 10 de fevereiro nós estaremos pagando dezembro. Então, assim, todos os itens e a questão dos equipamentos de insumos foi toda abastecida, almoxarifada, e já estamos com um planejamento todo de 2010 para a maternidade Evangelina Rosa. Agora, o colegiado é soberano, a gente respeita a decisão, vai ter mais 30 dias para ter uma nova fiscalização, e algumas deficiências que foi na ala B,
E na ala C, que eles apontaram, que a gente vai corrigir as deficiências estruturais. Nós estamos com a empresa lá para fazer toda a readequação das UTIs e da UTI materna. E as deficiências estruturais das outras alas é uma equipe própria da maternidade que vai fazer. No caso, o senhor falou desse prazo que até 30 dias vai tentar cumprir essas deficiências? Sim, a prorrogação da interdição fica por mais 60 dias e daqui a 30 dias tem uma nova fiscalização de para ver a inspeção estrutural. A questão de contratos precários, honrando os pagamentos, questão de insumo, a questão dos equipamentos, todos foram honrados. O relatório aponta algumas deficiências estruturais que a gente apresentou o cronograma para o Conselho Regional de Medicina para realizar esses reparos estruturais, porque é um hospital antigo, um hospital de campana. Superintendente, em relação à questão da acomodação dessas pacientes, dessas gestantes, como é que fica a situação? Não, a interdição é só a questão de ter um olhar mais especial do Conselho Regional fiscalizando. Que é um dos pontos que foi batido. Interdição só poderia haver assim, uma falta de atendimento se fosse a intervenção do Conselho Regional de Medicina. Nós estamos sob interdição ética, que a gente está dando todo o suporte para o atendimento médico. Inclusive, um dos pontos que foi batido foi também a questão da humanização. Já foi adequado essa questão? Já, a gente melhorou o ambiente, principalmente da recepção, com o setor de protocolo, com os ar-condicionados novos, uma sala de estabilização com todos os equipamentos necessários para dar atenção ao binômio mãe e feto. Então, assim, a gente nos imbuiu, o secretário nos imbuiu de dar máxima atenção à maternidade Evangelina Rosa. Vale salientar que a maternidade Evangelina Rosa é a segunda maior maternidade do país e a maior maternidade do Norte e Nordeste. Então, a responsabilidade é muito grande sobre a maternidade Evangelina Rosa. Ok, então esses são os esclarecimentos do superintendente Alderico Tavares. Muito obrigada pelas informações, superintendente, desejo uma ótima tarde. Eu que agradeço. Obrigado.